sombra das suas asas, descansa debaixo da asa do Senhor. Se você sair daqui hoje com a certeza de que o Senhor não está escrito lá, no dia do juízo final, você está tranquilo, porque o Senhor não está lá no livro da vida, você tem um espírito para levar no céu. Porque você perdeu talvez esqueça se o mundo merece. Muitas pessoas acham que você vai precisar se perder a sua vida, mas você está na verdade em mim, Jesus. Eu sei que os irmãos, muitos de vocês talvez não conhecem a minha história. A minha história é longa. A minha história começa no Evangelho a partir de 1972, quando eu fui batizado nas águas. Fui batizado bem garoto, na verdade. E é uma história que a minha esposa disse que é bonita. Não tenho tempo para contar tudo, mas tenho tempo para contar para os irmãos. E um dia eu tive que tomar uma decisão forte na minha vida. A decisão era servir o Senhor com todo o meu amor, de todo o meu coração, passar tribulações muitas, vários problemas, ou servir as coisas que estavam aparecendo dentro de mim, para que eu pudesse. Aí eu pensava, e sabia que eu vivia financeiramente de uma forma que talvez eu tivesse até me esquecido de Deus. Não foi fácil a resposta, mas a resposta foi: nome no livro da vida é melhor. A minha salvação. Paz me dá esperança. Essa vida, meus irmãos, é uma vida, a vida moderna, a vida tecnológica, é uma vida que agiliza tanta coisa para nós, mas ao mesmo tempo essa agilização nos traz também uma pressão sobre todos nós. Nós sofremos pressões e mais pressões, pressões que às vezes nos levam em direções exatamente contrárias à direção que Deus quer. Mas Deus não quer que você se esqueça jamais do valor da sua vida. Você precisa perceber que aqui está sempre protegendo Deus. Aqui em Belém, não é a questão de entrar debaixo de uma sombra de um pé de manga, de um pé de goiaba. Não, não é esse tipo de proteção. Nós estamos falando do calor, da correria, das necessidades, do medo, das ansiedades. Nós precisamos de um lugar seguro para descansar e fugir da vida, de todo medo, de toda frustração. Às vezes nós temos sim, nas questões dessa vida, os nossos sonhos arruinados, às vezes temos. Às vezes temos sim os nossos projetos e parece que eles se derretem. E às vezes temos sofrimentos com a violência, às vezes temos sofrimentos com a falta de perspectiva, a ansiedade vem, a falta de esperança bate. O inimigo vem com as suas tentações, nos faz às vezes sentir aquela sensação de que tudo está perdido, mas não. Se você hoje entregar a sua vida ao Senhor em todo o seu coração, você vai ver o quão é gostoso sair caminhando por cima dessas ondas que começam a sua vida e fazer o seu dinheiro. Essa expectativa negativa trazer essa frustração e essa ansiedade. Qual o valor da sua alma? Eu pergunto mais uma vez. As perdas levam às mais profundas ansiedades. Mas a partir de hoje eu quero que você saiba, você que está aqui, você que está dentro de casa, a maior perda que existe é a perda da alma. Uma pessoa que morre perdida não tem perda maior do que essa. Não tem. E isso leva e vai levar agora naturalmente a uma preocupação. Porque você que está aqui hoje, você que está ouvindo em casa, você tem uma decisão a tomar. Estarei eu debaixo da sombra do Senhor? Vou estar debaixo do amor do Senhor? Vou encontrar refúgio nas sombras? Ou na sombra das asas do Todo-Poderoso? A decisão é sua, Senhor.
pessoa vem, levanta a mão dele, nós queremos ver a transformação verdadeira que acontece na pessoa. Nas guerras, nas batalhas, se cansou das tribulações que passou, se cansou também das coisas injustas que fez. O ensino acabou dizendo: a tua justiça é feita como as mais altas montanhas. Davi se cansou, meus irmãos, e chegou a temer pela sua alma. Em vários salmos ele fala da sua própria alma. Até que um dia, meus irmãos, ele mesmo falou com forma de oração: guarda-me com a mira dos teus olhos. As outras coisas que acontecem, meus irmãos,
Não é que a gente não liga assim por cento. A gente até vê, a gente até comenta. Mas a gente fala como o grande homem de Deus falar. Minha alma está salva. Para mim, eu estou na presença de Deus. Morte, morte, onde está a morte? A solidão, onde está o inferno, Senhor Deus? Olha, meus irmãos, a gente sabe que a gente busca tanta segurança em nossos dias, tanta segurança, para a gente poder descansar um pouquinho, mas o descanso só pode vir quando você tiver certeza que a sua alma está salva. Você tem certeza que a sua alma está salva? Tanta gente na igreja não sabe que a sua alma está salva. Tanta gente com vida debaixo do braço. Cantou binário na outra mão, vai na igreja, canta, dá para mim, fecha os amigos, até faz repeté. Fala assim para trás. Você fala, é um salvo. Mas você sabe que você não está salvo. Quantas pessoas, quantos pastores, quanta gente você olha para elas e diz assim: meu Deus, eu queria ser como essa pessoa. No fundo, essa pessoa sabe que tem alguma coisa na vida dela que precisa passar pela obrigação, pela palavra, pela recomendação e pela palavra. Sim, infelizmente, o verão passou, o inverno chegou e nós ainda não estamos salvos. Você tem certeza que você está salvo? Você tem certeza que o seu nome está no livro da vida? Você se tornou um conquistador? Tem conquistado os seus sonhos? Se tornou uma pessoa conhecida e bem sucedida em todas as áreas da vida? Mas como é que vai a sua alma? Como é que vai a sua vida? Perante Deus, como é que você está? Como foi que eu preciso para contar de novo? O pastor tinha vários membros da igreja, um membro da igreja falou: pastor, eu estou me formando, estou começando a entrar nos negócios e pensar numa coisa, eu vou ganhar bastante coisa depois de me servir a Deus. Agora não. E ele conquistou mesmo, comprou terras, tudo era dele. E o que o pastor foi fazer uma visita na casa dele, o pessoal fica sem graça, porque ele falava: pastor, olha, o senhor olhar para frente ali, tudo isso aqui é meu. Para frente é meu, lá na esquerda, olha, é tudo meu. Ah, esquerda é bom, né? Lado direito, meu esquerdo de vocês. Lado esquerdo, meu direito de vocês. É tudo meu também. Olha para trás, pastor, é tudo meu. Para o leste, para o oeste, para o norte, para o sul, é tudo meu. O pastor foi ficando sem graça, foi o pastor cortado. Continuava lá. Nesse sentido ainda. O pastor mal tinha uma casa para morar e o pastor calmamente foi orientado pelo Espírito Santo e disse para o rapaz: ah, que se eu tenho que ir lá de cá, se eu tenho que ir lá de lá, pois é, pastor, se o senhor tivesse que ganhar dinheiro comigo, o senhor tem que ir para lá. E o senhor tem o que, pastor? O pastor antes de falar que tinha, já falou para ele: escuta, naquela direção lá o senhor tem uma coisa. O Senhor é nosso escudo, o Senhor é nossa defesa, o
Senhor, confesso aos irmãos, a minha esperança está em Deus. E o nosso país pode ficar igual à Argentina, pode ficar igual à Venezuela, pode ficar igual à República do Togo, pode ficar igual a qualquer país que está muito ruim. E fazer o quê? A Bíblia fala que a nossa cidade está nos céus. Nós também esperamos o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A nossa esperança está em Deus, não está no homem. O mundo gira, coisas ruins vão acontecer. Coisas inesperadas podem acontecer. Podemos ser vítimas da violência, podemos ser vítimas da fome, podemos ser vítimas de perseguições. E olha, não sei, não é do jeito que a coisa anda, poderemos sim ser vítimas de perseguições. Mas quando nós temos o nosso nome no livro da Bíblia, nada tira de nós o nosso descanso. Tem muito crente que não abandona a
casado, não de água quente. Olha, foi na hora de namorar. É aquele namoro escandaloso, pois é, fornicários. Tem irmão que quer que o pastor fale que sobe de sapato e manda esse irmão primeiro quilo de inteiro na terra, faça muito a boca. E se eu estou dizendo para os irmãos aqui, é a doutrina verdadeira, universal da palavra de Deus. É isso que nós pastores devemos fazer, que é a doutrina universal, a doutrina da palavra de Deus. Diga essa palavra, fala que na cidade de Deus não entrará absolutamente nada que contamine a cidade do Senhor. Se você está contaminado por esse mundo, tenha nojo. O dia que ele come demais, come umas coisas mais ácidas, sabe? Aquela queimação no coração vai começar. Ele mostra! Eu acho que não. Mas por que esse desespero? Eu não posso morrer. Eu quero que você quer morrer. Mas por que você não vai morrer? Eu não posso. Deus sabe, Deus sabe. Deus sabe sim. Claro que Deus sabe. Só que eu vou orar. Todo esse desespero na sua vida vai desaparecer.
desaparecer. Por essa inquietação que você vive, vai desaparecer. Isso é Cristo, meus irmãos, não tem nada, não tem a morte, não tem nada. Isso é Cristo, está muito bem, ele está em boas mãos e aconteça o que acontecer. Ele sempre vai estar bem. A ansiedade não é boa. Esse sistema nervoso está lá, vai embora. E a tranquilidade do descanso na sombra do Senhor virá. Virá sobre você. E você nunca mais será aquela pessoa medrosa, ansiosa. Não, não, não. Quem tem Deus tem esperança. Quem tem Jesus tem. Quem tem Jesus tem esperança. Deus abençoe você. Eu vou pedir para todos vocês colocarem de pé. Eu não vou chamar vocês aqui à frente, mesmo porque tem as mãos acordadas. Fica difícil. Mas eu vou pedir para vocês fazerem diferente. Todos vocês que estão aqui, que não sabiam o valor das nossas almas, e agora sabem. E querem colocar as suas vidas na presença de Deus, receber a salvação e ver a toda a oportunidade de paz. Coloque a mão no seu coração nessa hora. Vocês que estão aqui e querem reconciliar-se com Deus, vocês sabem que vocês precisam reconciliar-se com Deus. Coloque a mão no seu coração também. Coloque. Coloque a mão no seu coração. Vocês que estão aqui, estão na igreja, estão participando da ceia. Mas vocês sabem que vocês precisam fazer um concerto com Deus. Eu vou te dar as suas mãos assim, nós vamos orar. Vocês vão fazer um concerto. Não, ninguém não pode fazer concerto, não. É melhor fazer concerto do que estrago, na verdade. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, o Senhor vai receber essas pessoas. Esses ouvintes que estão em casa, esses irmãos que estão aqui, é uma verdadeira multidão, Senhor. Muita gente está aceitando o Senhor, está vindo para o Senhor, quer servir ao Senhor, quer a tranquilidade desta sombra, quer o homem vivo na vida. Está se entregando, é claro, meu Deus, passando pelo processo do conhecimento. Depois o Senhor mesmo saberá, o Senhor mesmo terá a resposta a essas vidas. Pessoas que estão reconciliando-se contigo, Senhor meu Deus, receba essas pessoas também. Essas pessoas que sofreram tanto lá fora, meu Pai. Essas pessoas que passaram o dia, que passaram o frio, passaram o fogo, Deus está retornando elas. Para viver essa vida agradável, para viver essa vida com tranquilidade. Receba, meu Deus, a palavra do Senhor encontrou ainda nessas situações. Também, meu Pai, o povo está fazendo um concerto contigo hoje. Cada um sabe onde é que está a sua dor. Cada um sabe, Senhor meu Deus, onde é que precisa fazer um concerto. O Senhor conhece cada coração, o Senhor conhece cada vida. Às vezes as nossas palavras, ó Deus, não retratam realmente o que somos e nem as nossas ações, nem as nossas ações. Jesus, nós apresentamos ao Senhor essas vidas e essas almas.
Cuida dessas pessoas, ó Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Sentem-se, meus irmãos, sentem-se. A Débora vai cantar mais. Quem quer ouvir a Débora cantando, diga glória a Deus. E eu também quero orar com vocês e orar por vocês. Eu quero ver gente curada, quero ver gente abençoada, quero ver gente tomada pelo mover do Espírito Santo. Tem bastante coisa gostosa que ainda hoje. Mas antes que a Débora cante, e antes mesmo de orar por vocês, quem é daqui de Belém mesmo, daqui da nossa sede? Vocês gostaram da reforma da igreja ou não? Ficou mais ou menos ou ficou bom? Ficou bom? Pois é. Graças a Deus, né? Ficou bom. E aqui no estado do Pará, o estado do Pará é um dos estados que mais nós temos igrejas próprias no Brasil inteiro. A igreja tem investido bastante na sua estrutura. Aqui, meus irmãos, Belém, a gente está vendo tanto para reformar, faz sempre. Eu lembro uma vez que eu vim aqui, estava muito ruim. Às vezes demora um pouco, porque tem que documentar, tem que fazer projeto. Hoje os projetos são diferentes, tem que obedecer normas diferentes, e demora um pouquinho às vezes, mas está aí, está uma bênção. Nós só estamos com as bênçãos, não se mudaram de salão. E ficar fora às vezes, na verdade, mas eu agradeço a paciência de vocês. Essa é uma cidade bonita, viu? Está bonita. Está bonita. Eu estou com uma inveja santa de vocês. Existe inveja santa? Não existe inveja santa. Entendeu? Mas é um grupo bonito, maravilhoso. Olha, que gente bonita. Mas não pode parar. Não pode parar. Então, o que eu vou dizer a vocês, eu vou pedir a vocês, é que vocês, meus irmãos, continuem colaborando. Nós inauguramos a nossa sede faz 12 anos. Acho que faz até mais de 12 anos, né? Foi em 2004. Então faz mais, né? E eu vou falar para vocês uma coisa, meus irmãos. Nossa sede está caindo para os pedaços. E agora nós precisamos fazer um orçamento para reformar a sede. E a sede é muito grande. E você vai orçar, não tem esse negócio de é 1 milhão. Quanto é? Se esperar 5 mil, não, é 1 milhão. Uma sede é 1 milhão. Tudo é muito caro. Porque é tudo muito grande. São 67 mil metros de área construída. A parte de dentro está até razoável. Mas a parte de fora, meus irmãos, sinceramente, está feio. Está muito feio. E agora está na hora de vocês nos ajudarem também. Não é só a sede, nós estamos também. Olha, domingo que vem eu vou estar em Portugal. Nós vamos estar lá fazendo as últimas coisinhas para a inauguração da nossa igreja própria, que nós compramos com dinheiro do Brasil. Vocês chegaram a ver a inauguração da nossa igreja em Montevidéu, que eu estive lá também, não? Quem viu pelo YouTube? Então, também compramos pelo Brasil. E nós vamos na igreja de Roma. Uma igreja, meus irmãos, no ponto mais central é o chamado Marco Zero do Monte Fidel. A imprensa que eu comprava, eu fiquei com medo até de sair na rua, porque eles queriam me pegar. Eles queriam me pegar, sério. Mas Deus sabe que me defendo. Eu sou do judô, do karatê também, me pegar não é fácil, não. Ele ia me direto. Brincadeira, meus irmãos. Você vinha atrás de mim, Deus sabe que eu me defendo, ó. Perna para aqui de guerra, né? Eles queriam pegar, não só eu, queriam pegar os irmãos da igreja, todos. Não deixaram eles fazer isso. Eles vão liberar a rua, fizeram tudo na raça. Ninguém deixou o trânsito, não. Nós entramos na rua com o trânsito e tudo, gritando: Jesus, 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 glória a Deus, e vendo cantando, e não vamos a nossa igreja. E nós estamos também quase terminando a nossa igreja de Porto Alegre. Estamos quase terminando também a nossa igreja de... Uma igreja aqui do Norte. Eu esqueço essas cidades.
está com a capital do Nordeste, mas eu faço para com o nome da cidade. E nós estamos também em Vitória do Espírito Santo, Curitiba. Se vocês buscarem na internet, Novo Tempo de Curitiba, só bater isso na internet, vocês vão ver o que nós estamos fazendo em Curitiba. Uma igreja com 5.000 assentos, meus irmãos, para poder congregar o nosso povo de Curitiba. E a gente está trabalhando, tem muita coisa que a gente está fazendo. Florianópolis, vamos inaugurar Florianópolis antes de terminar o ano. E não é que falar, mas como é que faz isso? Sabe como é que faz? Quando nós viemos reformar Belém, nós ficamos esperando lá, só os irmãos de Belém vão ter que fazer nada. Tudo que precisava aqui, fazia, a gente tirava o dinheiro do banco e ia pagando as contas. Foi assim ou não foi, Roberto? Porque é assim que a gente trabalha. Um dia a gente reforma aqui, um dia a gente constrói ali, a gente junta o povo de Deus, a gente se une. Que a gente vai fazer. Você não é uma igreja rica, mas é uma igreja de Deus, de um povo poderoso, de um povo generoso. Então a gente está conseguindo bastante coisa. Coisa que igrejas e pessoas, às vezes, extremamente ricas não conseguem, porque não se unem. Fizemos aqui e vamos parar ou vamos continuar fazendo com os outros irmãos do resto do Brasil também? Vamos? Vamos ou não? Vamos ou não? Levanta a mão quem acha que nós devemos continuar ajudando a glória de Deus. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão. Não, levanta a mão, mas tem que ser bom cheiro. Pode ser bom, levanta a mão. Agora, quero ver se é bonita, não levanta a mão. Fazia não, levanta a mão, gente. Aquele voto para Deus dar o casamento está saindo, amém. Ah, o Senhor, a minha esposa fez um monte de voto. No dia que ela me viu na igreja, era voto que não acabava mais. Era o voto de Senhor, eu quero vaso, Senhor. Fazer com o presidente. Ai, Pai da Glória. Fique de pé com as suas colaborações, meus irmãos. Fique de pé com as suas colaborações. Fique de pé com os vossos votos, com os vossos dízimos. Fique de pé com o que você sente melhor para Deus. Esse ginásio aqui nos alugaram barato. Barato em relação aos demais, né? Foi 5 mil e cedo aqui. É. Não é caro. A gente tem que pagar o som. Isso, o som é nosso, né? O som é alugado. Então a gente tem as coisas, a gente faz esses movimentos, meus irmãos, e são bonitos. Eu vejo pela internet os movimentos que vocês fazem aqui, eu acompanho o site da igreja. É bonito, mas não se esqueça que sempre tem uma espezinha. A gente vai continuar fazendo, mas sempre tem uma coisinha. Não é, ah, pastor, o irmão vai pegar a oferta e vai para São Paulo. Não, eu estou deixando a minha aqui. Levar ela para São Paulo, não. Aqui eu quero até vocês no final. Levanta a sua oferta, vamos lá, todo mundo contribuindo. Vamos lá, irmão, sou igual para a igreja, posso contribuir? Dobrado! Pode contribuir, sim, o que você puder. Eu não sou evangélico, meu irmão, posso contribuir? Também pode. Todo mundo pode contribuir. E as criancinhas podem contribuir? Pode, vai lá, tem que ficar na mão do bolso, vai lá, pai, eu quero ofertar, pai, eu quero ofertar também, pai, criança também pode, pastor falou. Levanta a sua oferta dando glória a Deus, aleluia. Levanta o seu voto. Levanta que você tem o melhor para Deus. Levanta, Senhor, meu Deus, Senhor, meu Pai. Muito obrigado por termos dado, Senhor, meu Pai. O nosso alimento, a nossa saúde, a nossa vida. Muito obrigado por termos dado condições de ajudar a sua obra, Senhor, meu Deus. O Senhor é Deus que nos explica, o Senhor é Deus que abençoa. Obrigado a Deus pela nossa vida. Obrigado por esse mundo, por esse trabalho. Obrigado a Deus por esse povo. Obrigado pela generosidade dessa gente, Senhor. Eu não posso, não devo falar muito, meu Deus, porque eu sei que o Espírito Santo está trabalhando nesse momento delicado, momento que o Senhor, meu Deus, que só o Senhor Deus para tocar nos corações. Obrigado a Deus por todas as coisas, obrigado pela salvação que nos foi comprada na cruz, obrigado pela fé desse povo, obrigado por multiplicar o nosso pão. Eu repreendo o devorador, devorador, não toque os bens dessa família. Devorador, não toque nos bens desse casal, dessa família, desse jovem, não toque no patrimônio dessas pessoas, porque são pessoas ofertantes e desinistas. Não toque, porque se você tocar, você vai se queimar.
vai se queimar, porque esse povo é o povo de Deus, esse povo é o mantenedor da alma de Deus. Em nome de Jesus, meu Pai, siga abençoando, siga prosperando, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Pode colocar na oferta, Senhor, seja na salva, sua oferta, seu voto, seu dízimo, tudo que você tem para colocar, pode colocar em nome de Jesus Cristo. Que Deus abençoe você, que Deus multiplique o seu pão cada dia mais, que você vença a enfermidade em nome de Jesus. E quando você gastar o seu dinheiro, que você gaste somente naquilo que é bom. Amém? Até agora vai cantando. Depois que você vai cantar, nós vamos orar em favor de vocês. Estão sentindo Deus aí, meus irmãos? Estão sentindo Deus aí? Aleluia. Vamos cantar, que o nome do Senhor seja mais uma vez glorificado. Santo é o nome do Senhor Jesus. Por todos os cidadãos.
vamos falar com Deus. Deus está aqui para curar a sua vida. Nós convidamos vocês para vir, em nome de Jesus, além de ganharmos almas, queremos ver gente livre. Queremos ver gente curada. Deus está aqui para curar você. Coloca a mão na sua cabeça. Não tire. Não tire a mão da sua cabeça. Feche seus olhos. Senhor Deus, Senhor Deus, Senhor Todo-Poderoso. Nós queremos ver a libertação que o Senhor faz. Nós agradecemos ao Senhor por todas as bênçãos, ó Deus, que nós temos contemplado do Senhor. Desde que nós começamos a conhecer a sua palavra. E sabemos, ó Deus, que o Senhor começou a obra. E o Senhor também haverá de terminar a obra. Um dia como esse, Senhor, meu Deus, aqui nessa cidade, almas vieram no encontro do Senhor. Vidas se entregaram a ti. Vidas reconciliaram-se contigo. Fizeram conserto. E hoje, meu Deus, nós queremos ver também o respaldo e a aprovação do Senhor. Nós queremos ver a aprovação do Senhor. Nós queremos ver o Senhor aprovando, meu Deus, essa obra, aprovando esse trabalho. Eu quero repreender toda a enfermidade que aflige esse povo. Eu quero repreender as enfermidades que afligem essa vida. Desde as plantas dos pés até o alto da cabeça, eu repreendo agora. Eu repreendo, Senhor, meu Deus, as enfermidades hepáticas, as enfermidades renais, as enfermidades pulmonares, as enfermidades da boca, do nariz, da garganta, as enfermidades dos ossos, bactérias, viroses. Eu repreendo todo o mal que aflige essa vida. Todas as enfermidades, Senhor, meu Deus, que estão sobre as nossas crianças, crianças febris, crianças com bactérias, crianças cheias às vezes até mesmo de parasitas, anemias, crianças até mesmo com microcefalia. Eu repreendo toda a doença que afeta as nossas crianças. Repreendo toda a virose. Repreendo tudo que tem trazido sofrimento a esses pais. Que essa criança seja curada agora de todo mal em nome de Jesus Cristo. Repreendo as enfermidades do sistema nervoso central, repreendo a ansiedade, repreendo a depressão, repreendo a dor de ouvido, repreendo os problemas ósseos, repreendo todas as quantidades de câncer que possa existir, repreendo os melanomas, carcinomas, repreendo, Senhor, perdendo todas as fibrosas, repreendo as enfermidades reumáticas, as enfermidades alérgicas, repreendo, Senhor, meu Deus, o câncer de mama, repreendo, Senhor, meu Pai, o câncer de próstata. Eu repreendo, Senhor, meu Deus, esse mioma que está crescendo no útero dessa mulher. Eu repreendo no poder do nome e no sangue de Jesus Cristo, saia a enfermidade, saia. Essa enxaqueca que acompanha essa pessoa tanto tempo, essa enxaqueca que acompanha essa mulher, que acompanha esse homem, que acompanha esse jovem, e essas pessoas já não têm mais paz, essas pessoas já não podem mais dormir, essas pessoas já não podem mais trabalhar. Meu Deus, o Senhor é Deus grande, estenda as suas mãos nessas pessoas nesta noite aqui nesse ginásio. Senhor, nós viemos aqui em nome de Jesus Cristo. Nós viemos aqui em nome de Jesus Cristo. E nós repreendemos todo o mal que aflige essa pessoa. Eu repreendo os demônios que vieram para destruir lares e famílias. Eu
inimigo Satanás. Eu te repreendo.